tempo. Sai, Ziki. Hoje é que este comboio se lembra de não se atrasar. O agente foi identificado como Jefferson Davis. Fomos informados de que sofreu ferimentos ligeiros e prevê-se que recupere totalmente. Desculpe, menina, mas pode estar aqui? Mais do que tu. Depois da cena na leiloeira, o Bugle pôs-me a cobrir a cidade. Posso concentrar-me em histórias a sério como esta. E nos demónios. Sabes que quanto mais investigas, maior é o perigo que corres. Quanto mais investigo, maior a possibilidade de os travarmos. Nós? Agente Davis, Mary Jane Watson, Daily Bugle. Não comento. Eu não o censuro. Mas eles vão contar a história com ou sem o agente. E eles adoram controvérsia. E a sua perspectiva? Não tenho uma. Eu só ouço. Ok. Entre. Ela é boa. Bem, estou exausto. Está na hora de ir para casa dormir. Ah, então... Empire Sanitation, follow Eddie. Sim, olá. Estou a tentar localizar umas coisas que foram acidentalmente recolhidas de um contentor ao pé da minha... Número do contentor. Espera. Seis, quatro, quatro, sete, seis. Pelo trajeto 33, esse caminhão já terminou o turno. Se as coisas não estão aí, está sem sorte. Espere, por favor. Isto é importante. Pode ao menos dizer onde está o caminhão? Vou verificar. Ok, parece estar na garagem municipal, na esquina da Bowery com a Grant. Ok. Obrigado, Eddie. Garagem municipal, esquina da Bowery e a Grant. Fácil. Não me importo perder tudo o resto. Não posso é perder a minha Spider-Pen. Não deve ser muito difícil encontrar uma pen num caminhão com 30 toneladas de lixo.
Tenho anos de pesquisa naquela pen. Tudo em que trabalhei desde o liceu. Claro que está trancada. Não queremos que ninguém roube o lixo. Talvez haja outra entrada. Não me podem acusar de entrada forçada se não forçar nada, certo? Ok, não entras em pânico. Ainda não devem ter deitado o lixo fora. Nada. Ok, vou entrar em pânico. Empire Sanitation, fala o Eddie. Desculpe, há alguma hipótese de o camião não estar na garagem? Sim, talvez. Pode estar algures em Chinatown Ocidental. Ótimo, estou a caminho. Mas às vezes a malta vai comer uma pizza antes de descarregar. A sério? Vou procurar nas pizzarias. Faz ideia de qual? É uma que é gerida por uma família. A Jerry's? Não, essa é da Alta. A Jerry's original. Ah, pois. Não, começava por L, acho eu. A Larry's? Essa é no East Side. A Leo's? Leo's, sim. É capaz de ser essa. Espera. Acho que estou a ver os caminhões. Obrigado, Eddie. Deve haver caminhões por perto. Entrevista rápida para o meu blog? Dias, fazer qualquer coisa? Não, as coisas não estão aqui. Tem de haver outro caminhão algures por aqui. Não sei das minhas coisas, mas há um... cheiro interessante. Eddie, é a minha última esperança. Também não estão aí, hã? Certeza que andaram por aqui? Bem, a malta pode ter alterado o trajeto por causa do comício do Osborne. Se o camião foi pelo trajeto 35, deve estar prestes a chegar à incineradora. Incineradora? Ao pé da ponte de Manhattan. Despaz-se. Ali está a incineradora. Espero ter chegado a tempo. Oh, não. Aquilo é mau. Socorro!
Estás bem? Sim, obrigado. Há dias que este gangue anda a aterrorizar o bairro todo. Devem vir mais bandidos a caminho. Vou ficar atento. Olha, importas-te que procure alguns... itens pessoais? Sim, força. Vou preencher um relatório de incidente. O que é isto? Tenho de estar aqui, tenho de estar aqui. Boa! Espero que ainda funcione. Parece estar aqui tudo. Olha, um protótipo de um dispositivo. Parece brutal. Porquê que eu não o acabei? Devo conseguir construir isto. Já está. Olha, é o tipo que acha que é o Spider-Man. Oh, não. Mata-o. Ok, bem, esta noite não está a correr conforme planeado. Onde é que vou dormir? Podia falar com a MJ? Ok, como é que convenço a MJ a deixar-me dormir no sofá? Vamos lá ver. Olá, MJ, é o Peter. Achas que eu podia dormir aí esta noite? Demasiado formal. MJ, estava nas redondezas e... que fuleiro. Olá, MJ. Agora que voltámos a falar, pensei que talvez... Ok, isto é simplesmente patético. Porquê é que estou a complicar as coisas? Somos só amigos, certo? Os amigos dormem nos sofás uns dos outros a toda hora. Não tem nada de estranho. É só um sofá. Um sofá da MJ. Onde é que eu tenho a cabeça? Uma notificação. Parece que a história da MJ foi publicada. Vou procurar outro sítio onde ficar. Ela deve estar ocupada com o trabalho. Se o Harry estivesse cá, podia ficar com ele. Deixaram-me um voicemail, mas não tem nome. Olá, Spider. Não falamos há que tempos. Tens saudades minhas? Vem ter esta morada. Apanha-me se conseguires. Oh, não. Conheço esta voz. Talvez esteja na altura de reacender a chama. Black Cat, não me digam que anda a sondar sítios para roubar.
prometeu-me que ia abandonar essa vida. O que é que ela estava a observar? Haverá alguma coisa fora do vulgar? Ela quer que eu encontre alguma coisa. Tenho de procurar mais. Deve haver uma pista. Ali! Um dos gatos dela. Ela equipa-os com repetidores para captar sinais RFID próximos. Vou pedir à Yuri para o vir buscar. A Felicia é esperta demais para correr riscos destes. Deve estar desesperada por algum motivo. É melhor ficar atento. Ei, hey, Yuri! Ainda tens o fato e o equipamento da Black Cat no arquivo de provas? Acho que sim. Porquê? Ela voltou? Talvez. Confirma se o equipamento está lá e depois diz-me alguma coisa. Está bem. Olá, tia. Estás a ligar tarde. O que foi? Pensava que íamos jantar os dois esta noite. Ah, certo. Desculpa, esqueci-me. Tive um dia difícil. O laboratório perdeu os subsídios. Oh, Peter, lamento. E também fui despejado. Do meu apartamento. O quê? E tens onde ficar esta noite? Na verdade, não. Nem por isso. Desculpa estar a pedir, mas há espaço para mim no abrigo? Claro! Podes dormir no sofá do meu gabinete. Obrigado, tia. Entre os demónios e o físico que está a aquecer. Eu sei. Até o Shocker se juntou. Meteram-no a fazer recados para os demónios. Estes tipos não brincam. Será que só querem substituir o físico? Isso já é bastante mau. Espero que não seja nada pior. Não acredito que não durmo desde que o Fisk foi preso. Tenho de começar a tratar melhor de mim. Espero que o sofá seja confortável.
Eu não posso aceitar isto. Podes e vais aceitar. Eu pago-te. Em breve. Pede ajuda para a próxima. Ah, és tão parecido com o Ben. Tens de aprender a engolir o orgulho dos Parker e aceitar que és humano. Como todos nós. Martin. Desculpe interromper. Vim só dizer-lhe que vou viajar para fora. Cuide disto até eu voltar. Bem, pode contar comigo? Vai ficar fora quanto tempo? Não sei bem. Está tudo bem? São assuntos pessoais que já tenho planeados há muito tempo. Mas cuide bem deste sítio. Representa o melhor de mim. Bom, vou pôr mãos à obra. Espero que o Sr. Lee esteja bem. Estou? Olá, viste a minha história? Vi. O Robbie deve andar mesmo feliz da vida. Pois anda, tornou-se viral. E olha esta, o Presidente Osborne acabou de anunciar que vai condecorar o Agente Davis esta tarde. Uau! Espera, o comício eleitoral do Osborne não é esta tarde... Ah, já percebi tudo. Pois, percebemos todos. Mas não deixa de ser um momento especial para o Agente Davis e a família. Vou lá fazer a cobertura. Queres ir comigo? Sim, claro. Vemo-nos lá. É tão humilhante aceitar o dinheiro da tia. Tenho de explorar a cidade e tentar devolvê-lo o mais depressa possível. O projeto do doutor é vital e não pode ficar inacabado. Há melhores formas de passar tempo do que lançar... Olá, Jeff! Parabéns pela cerimónia de hoje. Só fico feliz quando terminar. Um caminhão cheio de demónios armados é menos intimidante do que falar em público. Mas não telefonei por isso. O que é que se passa? Ouvi dizer que os demónios vão atacar o estaleiro de obras do Fisk no centro de Manhattan. A minha mulher mata-me se sair da cerimónia para ir brincar aos polícias. Mas pensei que o meu simpático parceiro estaria interessado. Entendido. Eu passo por lá. Se encontrar alguma coisa, aviso. E olha, vou dar-te uma dica para falar em público. Imagina toda a gente de cuecas. Espera, o Osborne não. Sabes que mais? Esquece. Thank you.
80. Perseguição em curso. O relato chegou de Little Italy. Unidades civis encarceradas após um acidente de viação. O local comunicado é Kip Bay. Escuto.